Aí, galera que tá me assistindo aí do outro lado. Gente, como vocês podem ver, né? A gente já... Ai, errei. A gente está em um cenário, assim, o igual de antes. Mas, tipo, o cenário hoje tá escuro, gente. Me desculpem, a gente esqueceu de fazer vídeo. E, gente, me desculpem também, porque já tá com 3 dias que eu não gravo vídeo. É porque a memória do meu celular encheu e deu PT. E, tipo, gente, hoje eu trouxe um convidado especial. Quem é? Dá um oi. Dá um oi. Oi, galerinha. Gente, como vocês já podem ter visto, hoje eu vou fazer, aí no título do vídeo, hoje a gente vai fazer um slime, cada um. E tipo, gente, tipo assim, a gente vai fazer slime. Eu vou deixar de enrolar, né, gente? E vou dar dicas também, gente. Se você gosta desse conteúdo de vídeo, já vai deixando seu like, se inscrevendo no canal se você ainda não é inscrito. E um beijão, né, gente? Vamos lá. Tu vai fazer em que potinho? Esse aqui? Ele vai fazer com essa colherzinha. E aí, peraí, gente, que eu vou pegar. Ui! Eu vou pegar essa outra aqui. Pronto. Tá toda suja. Meu Deus do céu. Pronto, vamos lá. Gente, eu comprei cola nova. Aqui tá o potinho, peraí. Comprei, gente, a cola nova. E vamos lá, né, fazer. Vai fazer pequena? Eu vou fazer pequenininha. Eu vou fazer mais ou menos. Fazer pequena, gente. Colocar tu e eu colocar a minha. Gente. Vamos lá, coloca aqui a minha. Parece refrigerante, estamos quebrando. Serve pra mim? Gente, eu vou colocar aqui uma quantidade. Peraí, que tá amassado, que só beleza. Uma quantidade boa. Vou colocar aqui, gente, já mostro pra vocês, tá bom? Eu vou fazer a minha só pra cobrir o fundo do potinho. Como o teu potinho é menor, tu pode colocar mais um pouquinho. Gente, eu melei aqui, gente. Olha, a quantidade eu só coloquei esse pouquinho, gente. Porque, tipo, se a gente colocar muito, não vai render muita cola, né? Aí, tipo, tá de boa, gente. Eu fiz só pra cobrir o potinho mesmo. O fundo do potinho aqui, ó. Nem um dedo não é. Acho que é um dedo. Não dá, não sei. Vai fazer azul e eu vou fazer... Não sei, gente. Acho que... Tá acabando. E o azul é o que nós assim mais usa. Gente, eu vou... Oi? O azul é o que a gente mais usa. Porque é mais bonito. Eu vou ver aqui, gente, as outras cores, tá bom? Ui. Gente, Eita, Maria. As cores. Vou pegar aqui, né? Oxe, cadê? Achei a outra. Ai, tô com medo do celular caindo. Cadê as outras cores? O azul falta... São 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Tem o preto e o branco que a gente... Vou colocar aqui. Ele já tá misturando ali as cores. Eu vou colocar, gente. Qual que vocês acham? Acho que eu vou colocar, gente. Epa! Quase. Gente, vai cortar um pouco ele. Ele aí tá um pouquinho escuro pra ele, porque ele quer mesmo. Mas, tipo, tá de boa, gente. E, tipo, gente, eu acho que eu vou usar a verde. Não. A vermelha. Pronto, deixa lá. Vamos lá, gente. Eu vou usar a vermelha. Gente, comenta aí nos comentários se vocês gostam que eu traga essas pessoas assim. Eu coloquei vermelho, gente, mas não vai ficar vermelho, não, vai ficar rosa. Esse vermelho vai ser vermelho é rosa. Não, é porque você tem que colocar bastante. Eu não vou estar gastando meu vermelho, não. Não, gente. Mas respira. Gente, ficou uma cor de rosa. Uma cor de rosa, né? Com uma cor bebê, ó. Ficou linda essa cor. Eu gosto dela, entendeu? Por isso que eu já coloco assim, gente. E vamos lá, já acrescentar essa água picada? Mas vou usar mais, ó. Oi? Já misturei muito. Coloquei 3 pingues e já gente, misturei tudo. a primeira dica que eu dou pra vocês é tipo...
quando você for colocar alguma... Quando você for fazer algum slime, coloca o seu corante ou qualquer coisa que você for colocar, tinta guache, igual eu. Você coloca antes de já tá o ponto, tá, gente? Porque, tipo, se você fizer depois, colocar depois, vai ficar muito ruim. E, tipo, vai ficar soltando a tinta que você colocou, vai ficar uma cagada, gente. Vai ficar a maior cagaça. E, tipo, a segunda, gente, é você ir colocando a água boricada devagarinho. A segunda não, a terceira. Não, Assim, porque coloca a tinta, a cola, a tinta e a água buricada. Eu tô dando dicas, Miguel. Não tô... Essa é a terceira. Não é a terceira, não. Eu tô dando dica. Eu não tô dizendo como é que faz uma slime. Vou mexer bastante, gente. Não vou colocar mais água boricada, não. Só depois. E, tipo, gente, vai ficar uma slime um pouco pequena. Se ficar um pouco pequena, não vou misturar, não, gente. Tá me cortando. Mas não, porque eu tô... Colocar isso como barbear. Tô próxima. E, gente, também, como eu ia falar pra vocês agora, a terceira dica é que, tipo, a segunda eu vou explicar direitinho, que você vai colocando a água boricada devagarzinho, tá, gente? Tipo, vai colocando de dois, como eu falei no vídeo passado, de 2 em 2 gotinhas. Depende da quantidade da sua cola, gente. Depende da quantidade de cola, gente. Como eu só fiz cobrir o potinho, o fundo do potinho, eu vou colocar, gente, só um... Deixa eu ver. Coloco de 3 em 3 gotinhas. Tô colocando de 3 em 3, tá bom, gente? E tipo... Eita, bichinha. Aí você vai colocando, tá, gente? E mexendo, mexendo. A terceira dica que eu falo pra vocês, gente, é... colocar tudo que você quiser colocar antes dela dar o ponto. Quer colocar espuma de barbear? Coloca antes de dar o ponto. Quer colocar corante? Coloca antes de dar o ponto. Agora, tipo, já o glitter, as miçangas, bolinhas de isopor, você pode colocar depois que já estiver prontinha, tá bom, gente? É melhor pra você e ela... É melhor, gente. E é esse o ideal, né? Que você coloque depois que estiver prontinha, gente. Ó, gente, como vocês podem ver, a minha água boricada aqui, eu vou colocar 4 dessa vez. Coloquei 4, gente. A minha água boricada, ela desce muito rápido, gente. Tipo, é isso que atrapalha. Porque, tipo, quando eu viro, ela já vai logo descendo de muito. E meu irmão foi fazer espuma de barbear, gente. Gente, coloquem aqui nos comentários se vocês querem que eu ensine a fazer a espuma de barbear caseira. Se vocês querem que eu ensine, tipo... Ai, gente, que eu esqueci o nome agora. Esqueci. A espuma caseira, gente, ela é muito fácil de fazer, rápida e prática. E simples também, né, gente? Não precisa de muita coisa, não. Já tá grudando o potinho, gente, ó. Tá grudando o potinho já. E vamos lá, mexer, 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 mexer. Gente, muita gente quer que eu faça a tag eu já e eu nunca, tá, gente? Só que eu ainda não fiz porque eu não vou fazer com meu irmão, né, gente? Não dá nem graça brincar com ele, gente. E, tipo, eu vou esperar a minha tia vir dormir aqui em casa, tá, gente? Ela vai vir talvez essa semana, não sei. Ou a minha prima, ou qualquer outra pessoa, tá, gente? Mexer assim que meu dedo já tá doendo, gente. Tá quase zurando o potinho, assim. Completamente todo. Colocar esse espuma de barbear? Uhum. Não vou colocar, não. Olha, já tava pra cara de Fluff. Fluff, sei lá como é que você chama. Ai, ai, gente. Vamos lá, mistura, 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 mistura. E tipo, gente, como eu falei pra vocês, né? Ai, minha mão já tá doendo. Ai, tô com dor de cabeça aqui. Que é isso, minha testa? Espinha, só isso. Mais nada. Ignorem isso.
Coloque de muito, seu moço. E, gente, depois que a gente tiver vários slimes, vocês coloquem aí nos comentários se vocês querem que a gente junte as slimes, gente. Chegou mensagem. Ai, que raiva. Mais uma. Gente. Baixe 3 agora, ó. Gente, ignorem, tá? Me desculpem. Hoje está passando menos carro, né, gente? Por quê? Porque hoje é à noite. Hoje está de noite, gente. Escolhi pra vocês hoje fazer à noite. Ah, tá pesadinha. Tá, não tá? Deixa eu ver. Gente, olha a textura dela. Tá muito fluffy. Não tá nem... porque tu não viu a minha ainda. Tá muito Deixa eu ver, fluffy. deixa a tua pra ver. Tá muito fluffy a dele, gente. Ai, que bom. E a tua bonita. Tá bonita, não tá? A tua também tá bonita. Ó, gente, tá muito fluffy. Ele colocou bastante espuma de barbear, gente, ó. Espuma de barbear caseira. E sim, gente, esqueci de falar pra vocês. Se vocês quiserem colocar também Ó, tá desgrudando o potinho já, não coloca mais não. Se vocês quiserem, gente, fazer aí também... Tá por cima lá atrás. Se vocês quiserem, gente, eu esqueci o que eu ia falar agora. Já sei. Juntar slime? Gente, a minha já tá desgrudando o potinho também. E eu tô desgrudando ela todinha do potinho, gente. Eu vou mexer bastante. Não vou colocar mais água barricada, gente. Mentira, eu vou colocar só mais 2 gotinhas. Que, tipo, Eu vou colocar mais uma. já tá desgrudando do potinho. Coloquei mais 2, gente. Ela agora vai soltar do potinho mais ligeiro. E, tipo, eu vou pegar ali logo, gente. Ah, e, gente, eu esqueci de mostrar pra vocês, gente. A Butter Slime. Deixa eu ver. Pera aí. A Butter Slime, gente, que eu falei pra vocês que eu tinha feito. Não sei se eu falei aqui no canal, né, gente? E, tipo, olha, ela tá muito dura, gente. Não presta mais a Butter. Mas também ela durou 1 mês, né, gente? Deixa eu ver. 1 mês não, mentira. Não, pera aí. Gente, foi lá no comecinho do mês, eu fiz ela dia 14. Não, mentira. Dia 19, eu fiz ela dia 19, que é o dia do meu aniversário. Fiz ela dia 19, gente. E hoje é dia 1º de novembro. Hoje é dia 1º de novembro, eu fiz dia 19 de outubro, gente. Então, ainda não completou 1 mês, mas tá com bastante tempo. E ela veio endurecer esses dias aí atrás. E, gente, eu não conto pra vocês. Olha o que aconteceu com essa daqui, gente. Aconteceu uma tragédia com essa, gente. Vocês estão vendo que ela tá numa cor bem feia e tá pequena? Porque eu levei pra escola essa daqui, gente, e não fecharam o potinho direito, e ó. E, tipo, não fecharam o potinho direito e ela grudou na minha bolsa inteira e deu PT. E ficou assim pequenininho, gente. E eu tô enrolando demais. Ui! Não pode falar muito no vídeo. Já ouvi várias reclamações, gente. Falo muito no vídeo, gente. Mas, tipo, é por um bom motivo, né? É bom falar um pouquinho. Mas, tipo, vou parar de falar, gente. Vou ficar em silêncio, eu não vou, né, gente? Vou ficar aqui gravando e em silêncio. Como é que o vídeo vai prestar, né, gente? Ó, a gente já tá virando o potinho inteiro, ó. Prontinho, gente. Deixa ela desgrudar completamente. Imagine se alguém coloca o canal assim. Me dizer o nome dele é José e coloque. E for vídeo de slime, ele colocasse José Slimeiro. Não, fica top. Eu mesmo. Mais ou menos. Gente. O canal até agora, gente, eu só fiz de slime e tal. O maior chato. De Halloween? Não, de Halloween não. Assim, mas assim, quase que faz. E tipo, gente, eu tô me esquecendo de tudo. Esse canal tá um pouco chato porque, gente, eu falei que ia ter de vários conteúdos e só tá tendo de slimes.
Mas, tipo, gente, de boa. Tá bom. Ei, Oi. agora se você fizer uma trollagem com eu, você vai dar trollagem que eu vou fazer com você. Que trollagem, que tu não sabe nem como é que se grava isso aqui. Isso. Deixa pra lá, gente. Vou continuar gravando. Vai lá. Mas, gente, eu vou A minha fazer... que já tá boa pra eu tirar Eu do vou fazer potinho. trollagens. Coloca aqui, ó. Mas não deixa eu misturar com a minha, não. Gente, eu vou fazer trollagens. Vou fazer também, gente. Rico versus pobre. Ô, Maria, Várias coisas, gente. É coloca porque... o glitter só por último, né? É. Último. Não puxa, não. Gente, depois eu desgrudo o restinho do pote, tá bom? Vou agora. Ó, gente, a dele tá muito fluffy. Ih, deu PT. Tá grudando bastante ainda, gente. Não vou mexer com a mão agora, não. Deixa eu ver. A tua tá... Ó, gente. A dele tá grudando um pouquinho, ó. Quando você faz assim, ó, ela já desgruda, ó. A minha não, gente. Ó, se eu for fazer isso, ó. É. Pouquinho, Que mas... nem a minha. Mas a tua tá mais, A Gal. minha tá fluff, viu? Dele tá muito fluff, gente. Ficou muito fluff. Vamos lá, misturar, gente. Misturar. Deu Gente, PT. depois que ela desgrudar vai dar merda. Vem mais pra cá, Gel. Vem mais pra cá. Isso. Também deixa... Mexe com a outra mão, mexa. Eu sei que você esquece, mas você vai ter que mexer com a outra mão. Tipo, gente, eu ia falar pra vocês. Quando ela desgrudar do potinho, eu vou dar mais dicas, tá, Então gente? eu No vou próximo lavar, vídeo. irmão. Eu dou mais dicas se o vídeo for de slime, né? Eu não sei. Não sei se vai ser de slime. Não sei se vai ser de slime, não, gente. Mas, tipo, se vocês colocarem... E eu não sei o que era que eu ia dizer agora, gente. Ai, meu Deus do céu. Tô me esquecendo de tudo. Por que eu tô esquecida? Hoje eu tô tão esquecida, gente. Minha mãe falou assim, eu não vou pra escola hoje. Mas quando foi com meia hora depois eu vim perguntar se ela ia pra escola. Tô esquecida demais. Sem brincadeira mesmo, gente. Ó, gente, agora ela já tá igual a dele. Eu quero comer ali, mãe, já tá... Tá com o quê, Miguel? Fome. Também tô. Mas tipo, porque a gente ainda vai jantar, né? Maria, tira a cabeça lá, tu vê, olha. Eita. Ei, mistura com a minha slime, que eu mato. Vamos misturar mesmo? Depois, quando ela estiver boa. Então, A boa não tem que colocar o mesmo glitter. Eu decido dessa vez. vermelho. Já sei. O vermelho chama a atenção do azul e do rosinha. Azul com rosa. E vai ficar tipo um arco-íris, né, gente? Ou arco-íris não vai ficar... Azul com rosa. Tem! Porque não existe a cor rosa. Só se você fizer misturar. Por isso que não tem a cor rosa. Bota aí vermelho com azul, vai. Tem vermelho com azul? Tem, vai dar roxo. Mas vai ficar uma cor bem bonita, gente, aqui em cima. Azul com vermelho. Não, azul com vermelho é igual a roxo, gente. Mas esse roxo é lindo aqui, ó. Cadê? É lindo aqui, ó. É bonito, né, gente? Aqui, ó. É lindo, maravilhoso, gente. Pense que é lindo, maravilhoso. A gente cortou a caixa de tinta, gente, e deixamos só o papelzinho, só pra nós ver mesmo, gente. Porque, ó, já tá boa um pouquinho. Gente, tá bom já de pegar na mão. Já vou pegar a minha na mão. Depois eu lavo essa colherzinha, né, gente? Esqueci de botar o perfumezinho. Colocar agora, né, gente? Tô indo colocar, cadê? Pera aí, estou com o celular. Deu PT. Ai! E vai dar PT. Vai dar PT. Vai dar PT. Vai dar PT. Pera aí, eu vou virar aqui pra colocar o perfume.
Ô, Miguel, tá ficando doido, é? Oxi! Agora chegou a minha hora de virar pra colocar meu perfume. E é pro outro lado. Cadê o perfume? Não é do outro lado coisa nenhuma. Mira pra mim colocar. Aí. Pronto, misturar aí, gente. A gente vai misturar agora bastante. O que é isso? É uma bolha, gente. Pensava que era um bicho preto. Ficou molinha. Não foi? A minha também ficou mais grudentinha, mas tipo... Tá Melhorou a minha, não tá mais grudando assim. Tá melhor do que tava antes. Ô, Gal, mexe a tua em cima da coisinha. Do coisinha aqui, ó, pra mim ter mais espaço pra mexer. Vai colocando que eu vou comer. Ah, vai me deixar aqui sozinho no vídeo, né? Porque vai endurecer sua slime. Não fez o quê pra comer hoje? Sanduíche. Ó, gente, ainda tá coisadinha. A água boricada não se misturou ainda, gente. Vamos lá, mexer, mexer, mexer. Só termino depois. Só termino depois. O vídeo vai em 21 minutos. Meu Deus do céu, gente. Eu vou te matar. Tipo, gente. Vou mexer bastante, gente. A slime aqui. Eu pretendo que esse vídeo não fique longo, gente. Mas tipo, se ficar longo, gente, não liguei não, tá? Perdi a hora. Exatamente, eu nem me esqueci. E não é nem que eu falei muito, é porque a slime tá demorando a dar o ponto mesmo. Meia dúzia. Tipo, gente, eu vou colocar mais água boricada, ó. Já tá desgrudando aqui da mão. Ó, gente, colocar mais água boricada aqui. Coloquei, tô mexendo agora, gente. Deixa eu ir desgrudando um pouquinho, né? Ó, gente. E eu falo pra vocês assim, ó. Dou essa dica pra vocês assim, ó. Toda vez que ela desgrudar do potinho, que você já conseguir desgrudar do potinho, você coloca ela em alguma coisa assim, ó. Pra mexer. Coloca ela assim, tipo em um prato. Em uma coisinha como essa que eu tenho. Coloque em alguma coisa, tá bom, gente? Que é melhor. Aí, tipo... Vocês estão escutando minha mãe falar, né, gente? Nada não. Vai lá. Ó, gente, já tá parando de grudar, ó. Ó, gente, vou desgrudar aqui. E, ó, gente... Gente, tá durinha, porque a água boricada não tá misturada ainda. Mas, tipo, gente, eu vou misturar bastante agora, assim. Mistura, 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 gente. E ela já tá boinha. Ó, gente, ela tá nessa textura e, tipo, já tá parando de grudar, ó, gente. Se eu mexer ligeiro, para de grudar, gente. Eu vou olhar se ela tá clique, gente. Eu vou colocar perto. Tá clique, gente. Bastante clique. E eu vou misturar ela bastante, né? E tá horário. Prontinho, gente. A dele ainda tá um pouquinho boa ainda. Ou tá um pouquinho mole ainda. Tipo, gente, essa aqui ficou assim nessa textura, ó. Deixa eu pegar aqui pra vocês verem. Ficou nessa textura. Ficou nessa textura, gente. E, gente, tá aparecendo um negócio aqui, assim, não sei. Gente, deixa eu arrumar aqui. Ficou nessa textura, gente. No próximo vídeo eu mostro pra vocês como foi que ela ficou, gente.
porque agora eu tenho que comer, né, gente? E tipo, gente, se você já gosta desse conteúdo de vídeo, vai logo deixando já o seu like, tá bom, gente? Deixa o seu like, se inscreve aqui embaixo se você ainda não é inscrito, tá bom, gente? Vai me ajudar bastante. E um beijão, gente. Esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado e tchau, tchau.